Doutor, estou no meio dia 9, transferi embrião com 5 dias, meu beta deu 511. Acha que pode ser gêmeos? Não. Gêmeos pode ser sempre que você transferiu dois embriões. O nível de beta-HCG, e isto te digo porque levo muitos anos, eu tenho proibido para minhas enfermeiras palpitarem. Enfermeira, secretária, todo mundo adora, né? Adoram palpite, adoram palpite. Pode ser todos, pode ser gêmeos com beta baixo, pode ser gêmeos com beta alto, mas eu sugiro a expectativa e gravidez de um. Se vem dois, é ótimo, mas não ficar acreditando que temos dois. Por quê? Porque com muita experiência o que a gente percebe? Que muitas vezes, se essa expectativa é de dois, eu já tive pacientes com beta de 700, 800, chegamos lá, temos um só, e a paciente chora. E você vê que um momento que deveria ser um momento incrível, quando a gente teve uma gravidez de um casal que está querendo engravidar, e você fez todo um tratamento e todo um esforço, e ela, quando fez o beta, ela já acreditou que tinha dois, o dia que fomos fazer o ultrassom, ela acreditou que tinha abortado um, e não que ela estava grávida de um bebê e que o outro talvez nunca teve essa evolução porque não tinha capacidade. Na cabeça dela, ela engravidou de gêmeos, só que já abortou. E como que ela se sentiu? Ela se sentiu como que se ela tivesse perdido um dos bebês. E na realidade, esse beta-HCG pode ser alto só porque a implantação foi um pouquinho antes, ou a evolução do embrião foi muito boa, ou até porque houve uma pequena implantação do segundo, mas ele talvez não tinha essa capacidade de evoluir e naturalmente ele para. Então, muito cuidado com isto de, pelo beta, ficar chutando que temos dois, porque muitas vezes nós vamos ficar tristes e a gravidez ideal é de um. Transferimos dois por uma questão de custo-benefício. Transferem dois. Eu praticamente transfiro a cada cinco pacientes, uma transfere dois. O resto transfere um. E nossas taxas de gravidez são maiores a 50%. Então, há tanta necessidade de transferir dois? Acredito que não. O importante é um bom preparo, uma boa seleção dos embriões e ótima qualidade dos mesmos.